Fala massa, muito bom dia para você que está acompanhando a Galo TV ao vivo. Vamos dar início à entrevista coletiva com o zagueiro Bruno Fux. Bruno, primeiramente, bom dia. É, queria que você falasse da expectativa, né, cara? Você voltando ao Brasil, estreando em Minas Gerais, no Clássico Mineiro, como é que tá para você esses dias aí que antecedem aí o Clássico? Bom dia. Agora é hora de virar a chave, né? É, a gente, primeiro ainda estava focado no último jogo. É, tivemos uma boa atuação, principalmente ali o primeiro tempo, conseguimos impor. Mais do que o professor pede, e agora a gente muda a chave, vira a chave para o clássico. É, esperamos continuar mantendo a intensidade, trazendo a intensidade que o professor sempre pede, ficando com a bola e, obviamente, procurar a vitória sempre. Oi, Bruno. Bom dia, aqui é o Marcos Botelho da Rádio Transamérica. É, e o clássico além de ser um jogo atípico por natureza tem outra situação aí diferente. O Atlético vem muito bem, vem entrosado em um nível coletivo e o adversário ele vem em uma pequena crise. São dois jogos com derrotas e uma derrota para o Atlético significa aí uma possível não classificação à fase mata-mata. Quais são os cuidados que o Atlético tem que tomar para não ser surpreendido segunda-feira? Primeiramente, bom dia. Eu acho que a gente tem que manter o que a gente vem fazendo, né? É, a gente tem que continuar o nosso trabalho, é, não pensar o que está acontecendo do, do lado de lá. A gente foca principalmente no nosso lado aqui e, obviamente, que a gente quer a vitória, é, manter o 100% de aproveitamento, que a gente sabe que lá na frente também o campeonato beneficia quem tem a melhor vantagem, né? Então é essa, esse é o nosso pensamento. E queremos com certeza buscar a vitória. O Bruno Cláudio Rezende, da Rádio Tatiaia, é, eu queria que você comentasse sobre uma situação que clássico para você. É, já disputou alguns lá no Rio Grande do Sul. Tem uma preparação especial é, psicológica mesmo? Porque para o torcedor muito importante esse clássico. A turma já fala dele uma semana antes e continua falando. Para você, Bruno Fux, como que você se prepara para um jogo como esse? Ah. Obviamente que clássico é diferente, né? É um jogo diferente, um jogo diferente de todos os outros, é... mas a preparação é a mesma. É... A gente vai jogar contra o Cruzeiro, assim como jogamos contra as outras equipes, e a gente precisa da vitória. São os mesmos três pontos, óbvio que tem um peso maior por ser clássico, mas o que a gente quer é os três pontos, a vitória, e é isso que a gente vai em busca. Bom dia Bruno, Fernando Martins do Jornal Tempo, queria saber de você um paralelo né, você teve com o Cudê no Inter e agora aqui no Atlético, como é que você está vendo esse início né, de trabalho dele eh, junto com você no Atlético, se dá para comparar com o Inter, se é melhor e a qualidade dos dois times, a qualidade do trabalho tanto lá no Inter quanto aqui. Bom dia, Não, a metodologia é a mesma. É, é um time, sempre foi, desde a época de Racing, é, sempre foi um time com muita intensidade. É, ele não muda isso, ele cobra sempre, sempre isso, a intensidade. E a gente estava vindo de boas semanas, trabalhando bastante. Na semana mesmo ele já tinha falado para a gente que estava com uma sensação boa do que a gente vinha apresentando durante a semana, e creio que a gente conseguiu impor isso no, no último jogo. É, como eu já falei, principalmente no primeiro tempo, que, que a gente conseguiu ali abrir 3 a 0. Depois acho que a gente cadenciou um pouco mais o resultado. Mas eu acho que a gente tem tá vindo de boas semanas, de muita intensidade, muito trabalho e a gente espera seguir assim. O Bruno, bom dia, Igor, da Rede 98. Você até citou agora é, a situação do Atlético. É, controlar o resultado no jogo passado contra o Democrata, né? E uma das reclamações que a gente ouve do, dos torcedores é que o Atlético é um time muito bonzinho com os adversários, que se os adversários puderem, pisa na cabeça do Atlético e goleia mesmo. E o Atlético chega ali com três gols de diferença, acaba cadenciando e não quer mais, não quer chegar naquelas goleadas históricas, né? Como que você vê isso, velho? Eu não vejo como que a gente deixou de procurar o gol. Eu acho que a gente baixou um pouco mais a intensidade, né? Não que a gente deixou de procurar o gol. É, são assuntos distintos. Eu acho que a gente procurou o gol, só que a gente baixou um pouco a intensidade, muito pelo que a gente propôs no primeiro tempo, que a intensidade nossa foi lá em cima e atacando e recuperando a bola, não deixando o time ter transições. E acho que no segundo tempo a gente procurou o gol, mas a gente deu uma baixada em relação a isso. Acho que são assuntos diferentes. Bom dia, Bruno. Juliano Pato da Rádio 93 FM do programa 93 FM Sports. Gostaria de te perguntar a respeito da palavra favoritismo. A gente sabe que quando acontece um clássico, essa palavra cai por terra. Mas hoje o Atlético tem um elenco mais qualificado, está numa melhor, faz uma melhor campanha no Campeonato Brasileiro. Mas é um clássico, Bruno. Esse favoritismo pesa na hora que entra em campo, ou na hora que entra em campo o que vale é a entrega. É a disputa, porque afinal de contas o torcedor não quer saber disso, o torcedor quer a vitória, né, Bruno? Obrigado. Acho que tu mesmo já, já fez a resposta. É, quando, quando a gente entra em campo, é, o que conta é isso aí: é a entrega, é a vontade, é o trabalho bem feito, quem consegue fazer o que, que foi treinado durante a semana, que o treinador passou para gente. Clássico é isso aí. Então, acho que você mesmo já, já respondeu e, e é o que a gente quer, é o que a gente espera. Bruno, aqui é o Luciano Claves do Identidade 13, bom dia. Queria que você falasse um pouquinho da parte tática, né? De você ao lado ali do Gêmeo. Do, do como que vocês estão lidando aí no, no dia a dia, no, no jogo. E a torcida hoje crê que vocês dois é a zaga titular do Galo. Bom dia, primeiramente. A gente vem alternando bastante ali. O professor não treina uma, uma defesa titular. Ele, durante a semana ele treina todos ali, então a gente reveza bastante. Eu acho que o entrosamento com todos está muito bom entre os quatro defensores, os meninos da base que estão treinando com a gente também. Então eu acho que o professor trabalha a linha como um todo para quem jogar estar preparado e estar tá ciente, saber o que o que seu parceiro de zaga faz. Então eu acho que o trabalho está sendo bem feito ali defensivamente. Ô, Bruno, bom dia. Antônio Carlos, do Galo Análises. Ô, Bruno, em vários momentos do jogo, principalmente quando a dupla é você e o Jameson, né? Já foi assim no jogo anterior. A gente vê que vocês fazem ali algumas trocas de posição, né? Você cai mais para a esquerda, o Gêmerson vem para a direita. A gente sabe também que em muitos momentos isso é circunstancial, né? Uma bola parada, uma jogada que acontece, e ali, quando retorna para a organização, acontece uma troca. Mas eu queria saber quanto disso é circunstancial ou se existe algum pedido do treinador ou algum momento específico, algum gatilho para que isso aconteça também. Não, é mais para não deixar desorganizado mesmo, né? Se, como tu falou, uma bola parada eu estiver pela esquerda, o Germo estiver pela direita, a gente não tem essa dificuldade ali em trocar de posição. De posição é, eu mantenho pela esquerda. Ele mantém pela direita, depois quando tiver alguma bola parada, alguma pausa, algum lateral, a gente troca. É, eu não tenho preferência de jogar pelo lado direito, pelo lado esquerdo. Creio que o germson também não, até nos treinos a gente troca. Então são mais ocasiões assim, uma vez ou outra, aí a gente mantém no jogo. É claro que se, se o outro zagueiro preferir jogar de um lado, a gente troca, isso não tem problema. Mas são mais situações do um jogo mesmo. Valeu, Bruno. Obrigado a todos. Galo TV Transmitindo Paixão.